Localizada na rua Frei Durão, número 32, centro histórico da cidade de Mariana, está a Chantilly Confeitaria, uma das mais procuradas do ramo, com quase 7 anos de existência, completos no mês de janeiro. A Chantilly Confeitaria atende encomendas de Mariana e Ouro Preto e pode levar a satisfação de seus produtos para mais pessoas também de outros lugares da região. Visite a loja virtual da Chantilly Confeitaria e faça de forma fácil e ágil as suas encomendas. Acesse www.chantillyconfeitaria.com.br. Se você já conhece, volte sempre. Se ainda não visitou, faça uma visita à Chantilly Confeitaria. O Frei Durão, número 32, Centro, Mariana. Um extenso cardápio com diversos itens, como tortas, bolos, bombons e docinhos, pão de queijo, empadas, tortas salgadas, quiches, coxinhas, trufas, pastéis assados, bebidas quentes, sucos temáticos, bebidas frias, sobremesas variadas. Delicie-se na Chantilly Confeitaria. Faça encomenda para sua festa pela chantillyconfeitaria.com.br ou conheça o nosso espaço físico. Você será muito bem recebido. Rua Frei Durão, número 32, Centro, Mariana. Ou ligue DDD 31 3557 3195. Chantilly Confeitaria.